verdade. Este programa já leva 8 anos. Nós sabemos que somos verdadeiros diabinhos, mas nunca tínhamos tido os anjos connosco. É verdade, como é que isto é possível? Bom dia. Vocês nunca... que... Não, é muito virado para o outro lado, para o outro lado, para o outro lado, depois nós nada. Não, eu acho que não se proporcionou. Andámos desencontrados durante uns tempos. Inclusive, nós chegámos a estar integrados no grupo, não é? Aqui no grupo Médio Capital. Exatamente. Na Farol, no início, ali no início da Farol. Mas depois saímos quando vocês começaram... O barco desviou-se para o outro lado? Não, as coisas são assim mesmo. E depois não deu. Houve uma corrente. Houve uma corrente diferente. E apanhámos aquela corrente, mas voltámos outra vez. Exatamente. Deu hoje. E por isso mesmo, fiquem na paz ou na música dos anjos. As noites sem dormir, das canções que ouvimos lado a lado, segredos e frases que então trocamos naquele vazio do passado. As cartas que eu te escrevi, sei que vou ser um e viver sem ti. Lembro-me da chuva em agosto e sinto que nada é permanente. Sei que nunca nada para sempre. Eu sei que tudo passa, tudo fica para trás. As cartas que eu te escrevi, sei que vou sair e viver sem ti. As cartas que eu te escrevi, sei que vou seguir e viver sem ti. Sei que vou sair, vou te esquecer. Sei que vou sair.
Dormiu muito pouco. Cantar desta maneira aqui ao vivo. Não foi fácil. A tour promete. É sempre um bom desafio. Não dormiram porquê? O que é que andaram a fazer? Ao contrário dos pensamentos mais estranhos que possam aparecer agora neste momento, estivemos a trabalhar. Ahá! Ah, pois é. A trabalhar em quê? Porque esse é também o motivo pelo qual vocês estão aqui connosco, não é? Nós estamos muito felizes. Estamos a preparar o início de uma turnê acústica. Sim. Tem sido algo que as pessoas que nos seguem nestes últimos quase 14 anos têm pedido. As pessoas querem ter um compacto de todas as canções que conhecem dos Anjos num só espetáculo. Isso tem sido difícil, não é? Porque nem sempre conseguimos coordenar os alinhamentos, claro. Porque temos que meter músicas novas, etc. O que é que vamos fazer neste espetáculo? Vai ser gravado ao vivo dia 17 no nosso concelho, na nossa terra natal, que é o Seixal, que é muito importante mantermos as ligações às terras e às pessoas que nos viram nascer. Essa necessidade de ser mesmo ali, acho, não é? Que sim, porque apesar de termos nascido em Lisboa, na maternidade Alfredo da Costa, um grande beijinho para somos todos. Somos quase todos, não é? Quase todos, não é? Mas de repente aquilo deixou de fazer sentido. Não sei porquê. Mistérios do... Exatamente. Do além. Mas vai a música. Vai. E decidimos... E depois vivemos desde sempre na Margem Sul. Sempre tivemos um carinho muito grande e foi ali que tudo começou em termos musicais. Decidimos então reunir um grupo de amigos, a nossa banda que continua. Temos hoje aqui o diretor musical e o nosso produtor, o Edu. Então um aplauso para o nosso Edu. É verdade. Que coitado. Não dormiu. Há muito tempo. Não dorme há muito tempo e tão cedo não vai dormir assim. É verdade. Então são boas notícias para o lado deles. Vão ser ensaios intensivos. Vamos ter cerca de, ao todo, somos 16 músicos, não é, em palco, com um quarteto muito bonito, com um percussionista, com mais uma pessoa que vai reforçar os nossos cantores. Portanto, tínhamos duas cantoras, a Carla e a Paulinha. Vamos ter o Paulo Ramos também cantar connosco. Mas isto são só novidades. Só novidades, coisas boas. Deixa-me só dizer uma coisa. Este é um espetáculo especial. Vai marcar o início de uma tour acústica, em que vamos ter o prazer de levar este espetáculo por vários auditórios espalhados pelo país e as grandes salas de espetáculo. É um espetáculo diferente e especial, e passo a explicar porque há muitas histórias ligadas às músicas. Quando nós nos inspirámos, como é que foram feitas, vão ser contadas nesse espetáculo. Exatamente, portanto há coisas ali que, e vão ser coisas muito naturais, não é? Há coisas, não, há situações que são premeditadas, não é? Sim. Porque na realidade temos um alinhamento e não podemos fugir dali. Mas o fantástico disto tudo é que nos permite partilhar as nossas histórias e experiências com as pessoas, com o público. Agora, temos uma grande surpresa para si que está aí em casa a ver neste momento. É que o espetáculo não vai ser aberto ao público. Pois isso, não é? Isso infelizmente este não. Este não. Mas nós temos a oportunidade de oferecer dois bilhetes duplos para que possa estar ali, assim como eu, ó. Quase. Quase, não é? Quase. Pertinho dos Anjos, a assistir a este mesmo início, ou a esta gravação, do início da Tour dos Anjos. Portanto, ligue já para o 21-434-6363. E se não ligar rápido, olha, nem os anjinhos vão salvar, porque os dois bilhetes vão voar mesmo. Por isso, ligue, porque poderá ter esta oportunidade única, já percebi, é verdade, de estar convosco, de ouvir estas histórias, não é? E de perceber como é que vão ser depois todos os concertos por este país fora. Com certeza. Porque aliás, nós vamos querer depois de eternizar aquilo, não é? Porque quero gravar também um CD, não é? Sérgio, queremos gravar também um CD daquilo, acho. Ainda eu. Ainda não tinha conversado sobre isto. Já tínhamos. Não, vai ser gravado o CD e o DVD. Portanto, vai ser um bónus DVD, ou a imagem vai ser, digamos, quase um bónus então, do CD ao vivo. Na mão, tem com que certeza. Assim, já que vieram cá depois de 8 anos, não é? Agora marcamos assim umas vindas de vez em todos quando, os dias, pode ser? Quando tu quiseres, a sério. Com muito gosto. Nós vamos avisando dos locais por onde vocês vão passando. Com certeza. Porque o público gosta, acompanha-vos há muito tempo. É nunca vos deixou. É um facto, é verdade. Não é? Nunca vos deixou, mesmo em períodos que vocês tiveram mais tempo sem gravar, estiveram convosco. Acho que essa é a verdadeira razão por ainda estarmos aqui, ainda nos mantermos neste panorama musical, que não é fácil, não é? Pois. Nenhuma área fácil. Um mercado muito pequenino como é o nosso. Mas não é? Somos jovens, já andamos cá há muito tempo. E também não és tão jovem assim, que idade sou é que tens? Sou muito jovem. Tenho 16 anos. Ah, pronto. Nota-se. Diz. Vocês têm quantos? Eu tenho 36. O Zé tem 32. É
tu és mais novo que eu ainda. Pai. Parece ter pai uns 40, não é? Obrigada. Não, sabes o que é? Eu sinto é que já vos vejo há muitos anos. É essa é que é a realidade. Daí eu estar a dizer que é fantástico estarmos aqui sempre com a mesma motivação. Vocês não deram por mim, mas eu estive num concerto vosso na Ericeira há muitos, muitos anos. O que choveu. O que choveu, exatamente. Eu desse concerto. Pronto, e eu estava lá a ver-vos. A sério? Ahá. Muito bem. Na minha terra. Eu por acaso lembro. Não, não te lembras nada. Olha, boa sorte para esta tour. Boa sorte também para o diretor, não é? Que vai ter muito trabalhinho nos próximos dias. E nós voltamos a encontrar, até porque o Manel também quer estar na Paz dos Anjos, pode ser? Claro que sim. Fica já agendada a vossa vinda. Os Anjos! Aqui no início do nosso programa. Muito obrigada.